A minha teacher está cá há um ano, ela é como uma amiga. Ela gosta muito de brincar e de comer. Antes eu dava-lhe restos, agora passei-lhe a dar whiskas, porque a minha gata gosta muito de variar e o whiskas tem carne e peixe. Além disso, é muito suculento e tem tudo o que é preciso. Ela gosta muito do cheiro e do sabor. Quando eu abro a lata, ela vem logo a correr de contente. E porque a minha gata está bem, eu estou bem. Whiskas, para gatos exigentes.